transporte público tula passageiro liu capacidade se multa dólar limanura sem lima. Direção Nacional de Transporte Terrestre, junto com a Polícia Unidade de Trânsito e Segurança Rodoviária Nacional, a saída de despacho para motorista de transporte público, a tutela passageiro, a beleliu careta na capacidade. Diretora Direção Nacional de Transporte Terrestre, Maria Antônia Vitor da Costa, o seu motorista de transporte público, Sira, a tu cumprir regra. Direção Nacional de Transportes Terrestres, junto com a Polícia de Trânsito Nacional, atova condutores para careta na em transportes públicos, anessambus, microled, no transportes mistos de Anguna. Nivea a circulação onde tula passageiros e território Timor-Leste Atoma, Catar. Labele tula passageiros liu capacidade de careta na, baseia ba artigo 54, código de estrada e número 3 no 4. E no MOS, baseia MOS para licença na EVEMA, que foi site ONA, UCI, Direção Nacional no município Sira. O Enhira Kare Magla cumpre, se for sanção, tuir decreto-lei número 6/2003, artigo 54. Comandante de Trânsito e Segurança Rodoviária Nacional, Superintendente e Assistente Luiz da Costa, foi na orientação da CEF Secção Trânsito e Segurança Rodoviária e Município de Irak, a tu controla transporte público, nevela cumpre regra trânsito. Tem orientações, aviso, né? E tá Haruko na bairra, CEF Secção 14 municípios, a tu bela areira, né? A tu bela controla, decreto-lei, não vamos prever a teona, e liliu, vai a lei código estrada. Avisa, vai a mahoto, a tu bele, utiliza, liliu, carico, maca tu ir transporte público, tem que tu ir peso ou careta, não vamos maca a tu loriba. E liliu, condutor e cira, motorista cira, a tu bele, tula passageiro, tu ir toda na rana, vem maca. Careta né lori la vele tula liu fale vele peso neve maca la tuire careta né força. Luiz da Costa Moço, su trânsito segurança rodoviária município Hoto, a tu controla careta no motorizada estadunian, nebe halo circulação e aloram finado. João Carlos Tito Silva, GMN.